Ô Enzo, como é que é o negócio? Como é que é? Vai, fala agora, você não vai. Fala agora, fala. Ai, esse Enzo, comédia. Oi, pode Achamos goiaba do pé, lá ó, pezinho lá atrás. E resolvemos fazer uma fogueira, né Enzo? Sim. Vamos ver. A Bela vai acender a fogueira ali. Ai, cara, tô com medo. Liga aqui pra mim. Enzo, liga aí. O Enzo tá preparando a palha para poder acender. Tira da mão, tira da mão, tira a palha da mão. Tira a palha da mão. Mas tem que pôr aqui. Chega mais perto da palha. Quebrou? Quebrou o pau. Ele não vai conseguir acender. Não consigo. Deixa eu ir de novo. Ele acendeu lá no apartamento. Você viu? Deixa eu ir então. É forte. Quebrou o pau. Dando errado todos. Vamos ver. Ó, tá muito vento, não vai acender, eu acho. Não, peraí, acabou. Agora tá pegando, Enzo. Peraí, eu vou pegar aqui dentro. Uhum. Quebrou o pau. Faz assim. Foi aqui dentro. Deixa eu tentar. Isabela, você quer fazer uma baita fogueira mesmo, né? Olha o tamanho do tronco. Segura aqui, Enzo. E não é que acenderam a fogueira mesmo? Como é que é, Enzo? A dancinha? Pode colocar mais? Vai, coloca mais? Você vai fazer mais alta? É pra espantar os mosquitos da dengue. Vamos, pega mais. Só assim pra ir sair do celular e fazer uma atividade sem celular na mão. Só o pai. O pai tá com o celular filmando. Olha que tarde maravilhosa. Fazendo um treino aqui no JG MX Cool. Motinha da Bela. Pistinha de circuito. E as crianças estão dando um intervalinho do treino, brincando aqui com fogo. Ai, meu Deus do céu. Não é recomendado criança brincar com fogo. Só de longe e com um adulto olhando. Vamos fazer... Pode jogar, pai, cara? Pode. Ó, agora o fogo tá grande, tá alto, não chega muito perto. Ah, vou comer mais um. Gostou da goiaba? Uhum. É, goiaba silvestre essa. Delícia. É isso aí, rapaziada. Deixe seu like. Se inscreva no canal, né, Enzo? Logo, logo começa a temporada, as corridas, né? Vamos gravar muita coisa pra vocês no nosso canal. Bye! Deus abençoe.